Uma ótima noite para você que acompanha a nossa programação. Seja muito bem-vindo a mais uma edição daquele que é o melhor debate teológico da televisão brasileira. Muito obrigado pelo seu carinho. Seja muito bem-vindo e, ó, fica ligadinho que o debate hoje está imperdível. Para você. É... Bom, deixa aí. Daqui a pouco nós vamos falar do, do tema, senão eu já aviso antes dois antes mas o importante é você ficar ligado. Pega a sua Bíblia aí, pega um papel para você anotar, que vai ter muita informação, muito conhecimento para você. Deixa eu já apresentar os meus convidados, eles que vão nos ajudar nessa caminhada. Com muita alegria que nós recebemos novamente aqui nos nossos estúdios o pastor Alexandre Dutra. Ele que é ministro do Templo Batista em Indianópolis. Pastor Alexandre, meu irmão, obrigado novamente pelo carinho, por aceitar o nosso convite. Seja muito bem-vindo, graça e paz. Shalom, Zeca. Shalom, pastor Samuel. É sempre um prazer estar aqui. E levar conhecimento, entendimento das Sagradas Escrituras para essa audiência tão seletiva, tão especial, que nós temos aqui no Vejam Só. Então, poder contribuir para a edificação do corpo de Cristo é sempre um prazer e uma grande bênção, claro, sempre diante dos desafios dos Sim. temas Sim. que vocês colocam para a gente. Sim. Nunca é fácil, né? Nunca é fácil. Bom, a teologia também não é simples, essa que é a verdade. Se eu não estou enganado. A última vez que o irmão veio veio para falar um pouquinho sobre a, a guerra entre Israel e Hamas que tinha estourado recentemente. A gente ainda continua com essa questão aí, ainda pendente sem solução. Uma triste situação né dali do do Oriente Médio. É, eu pude nos meses de final de janeiro para fevereiro estar em Israel justamente para ver como é que está a situação lá, é, conversar com irmãos os judeus crentes que vivem lá e também testemunhar para judeus não crentes em Jesus e dá nosso apoio de solidariedade, está orando, né? está participando ali no dia a dia de, da, da, do cidadão israelense. E aqui foi realmente muito impressionante como Israel tem essa capacidade de viver uma vida normal mesmo mediante uma guerra. É claro que a guerra está localizada na faixa de Gaza, mais precisamente no sul de Gaza. Eu cheguei a er Sheva, fui fazer uma visita por um grupo lá. A 35 quilômetros da faixa de Gaza. Eu consegui ouvir artilharia israelense, mas dos dias que eu estive lá e até hoje, o Hamas não tem conseguido mais é, lançar foguetes contra Israel. Isso mostra que realmente o, o final da guerra contra o terrorismo em Gaza está chegando ao fim para o bem da população é, israelen, árabe, israelense, judaica e israelense e dos palestinos na faixa de gás. Então, realmente, eh, as crianças vão para a escola, elas vão sozinhas, de ônibus algumas para a escola. Eu, eu vi, pude contemplar isso. Os lugares bíblicos, históricos e arqueológicos estão abertos para o turismo. Vi grupos da, da Filipinas, Indonésia também, da Índia. Eu participei de um grupo de fam tour, né, que é justamente para influências, líderes religiosos, líderes de caravana e, e donos de agências. Então, fizemos um passeio por sete dias em Israel. A sensação de segurança é muito grande. E depois, fiquei mais dez dias para visitar os colegas e, e algumas cidades, alguns lugares, para estar lá com o pessoal, demonstrando o nosso apoio e a nossa oração. Bom, inclusive, se você quiser assistir um pouquinho desse programa, vale muito a pena também estar tá lá no nosso canal do YouTube, falando sobre esse conflito entre Israel e Hamas. Uma reflexão aqui do Vejam Só. Pastor Alexandre, antes até de, de mostrar os livros aqui, falar um pouquinho sobre o, o Ministério do Irmão. Do Templo Batista e também dos Amigos de Sião. Por favor, bem rapidinho para gente. Sim, os Amigos de Sião é um grupo cristão evangélico de apoio a Israel, somos cristão sionistas. A gente entende que, a luz das Sagradas Escrituras, Deus tem justamente promessas eternas para Israel que vão se cumprir no tempo e na história determinados por Deus. E também, é claro, damos um testemunho de que Jesus é o Messias para as ovelhas perdidas da casa de Israel. Para as nações, para os gentios, buscando é, levar a igreja a combater o antissemitismo, que é, infelizmente, uma herança católica nossa, do povo evangélico, que, infelizmente, algumas lideranças acabam sem saber, sem entender, indo por esse viés. Isso é um péssimo testemunho do amor de Jesus através da igreja para Israel e para as nações. Nosso trabalho Sim. é esse, de conscientização e de testemunho. Os contatos, inclusive, já apareceram aí para você, que tiver interesse em conhecer um pouquinho melhor o ministério. O que fica claro na fala inicial, e você vai ver quando o tema aparecer, que não foi à toa o convite ao pastor Alexandre. Rapidinho também, pastor, para pastor, dar crédito também ao trabalho do irmão e para abençoar a vida daqueles que nos assistem. O irmão trouxe dois livros, vou pedir para o irmão comentar rapidinho o que o telespectador vai encontrar em cada um deles. Encontros notáveis com Jesus, histórias que mudam vidas, né? no Evangelho também. Na história da, da, da conversão do apóstolo Paulo. Esse é um livro assim, de coração pastoral para as ovelhas que visa a edificação né, do, do entendimento desse encontro que temos também, tivemos com o Senhor Jesus e também para a evangelização. É um ótimo presente se você está evangelizando alguém, semear essa semente do evangelho. Oi, e o outro livro fala muito sobre o tema que nós vamos tratar hoje, né? Fala um pouquinho para a gente: Israel, a Igreja e o Mundo. Essa é, já é uma perspectiva né, bíblica, histórica e contemporânea dos acontecimentos envolvendo a nação de Israel com as demais nações ao longo da história, desde o período bíblico até a atualidade, bem como a relação da igreja com a nação de Israel, numa perspectiva bíblica, histórica, contemporânea e profética. São 22 capítulos abordando a relação de Israel com o mundo e com a igreja. Boa, então, aí as indicações para você. Se você quiser saber mais sobre os materiais que nós mostramos, os contatos é, que o pastor divulgou servem para isso também, tá bom? E se você não anotou, passou rápido, arroba o programa Vejam Só, Tudo Salvo lá para você, tá certo? Bom, e nós temos também o privilégio de receber na noite de hoje o Reverendo Samuel Ribeiro, ele que é ministro da Igreja Presbiteriana do Brasil. Reverendo Samuel, meu irmão, obrigado por aceitar o nosso convite, seja muito bem-vindo. Graça e paz, meu irmão. Graça e paz, uma boa noite, boa noite, pastor Alexandre, Zeca. É um prazer estar aqui novamente para a gente conversar a teologia, né? E um assunto que é tão atual, devido, infelizmente, o que tem acontecido ali também, também. no Oriente Médio, acaba que suscitou essas discussões, né? Eu lembro quando a guerra estourou ali em outubro, né? 7 de outubro, começou-se na, nas redes sociais a falar sobre o que era Israel para a igreja, né? Então. Vários pastores, eu lembro da postagem, por exemplo, do Franco Ferreira tratando sobre isso, outros pastores também postando a respeito disso. Então, é um assunto que não deixa de ser atual, mas para além desse acontecimento, desse infeliz acontecimento, é uma discussão que sempre aconteceu, né? principalmente com o surgimento do movimento dispensacionalista, com a série Deixados para Trás. Começou-se a conversar mais sobre onde é que Israel está na história da redenção, Sim. e eu creio que vai ser um bom debate, vai ter muito o que conversar aqui. Não, sem dúvida, sem dúvida. É... O tema Israel é, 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 é sempre muito pautado e falado e sempre que tem alguma questão ah, econômica, social, política envolvendo Israel, sempre a teologia também está envolvida com isso. Não tem jeito, não tem jeito. Mas bom, antes da gente entrar na, nas polêmicas, vou pedir as informações da igreja, pastor, por favor. Então, eu sou o pastor da igreja Presbiteriana da Aliança. Fica pertinho daqui, ali na rua Arthur de Azevedo, 1007, no bairro de Pinheiros. Uma igreja que, histórica já, mas tem passado por um processo de revitalização. É, ela tem 90 anos já de história, mas, enfim, antigamente era Betânia, se tornou depois Aliança. E já antes de mim, outros pastores passaram e têm dado sua contribuição aí na revitalização dessa igreja. Temos culto ali pela, pela manhã, às 9h30, às 18h30 à noite também. E a Escola Dominical, às 11 horas. Esse tem sido o nosso trabalho. Boa! Ah, inclusive o contato do Reverendo Samuel já apareceu para você, mas vai ficar salvo lá no nosso perfil oficial do Instagram para você obviamente conhecer um pouquinho melhor o Ministério do Irmão e também obviamente, se quiser ah, outras informações sobre a Igreja ali, você pode entrar em contato por lá, tá certo? Vamos colocar na tela aí a pergunta de hoje e como já foi adiantado aqui, ela vai falar sobre essa relação entre Israel e a Igreja. Bom, são duas perguntas em uma, né? Uh, primeiro falando sobre uh, se Israel e a Igreja são a mesma coisa, se elas fazem parte né, do, do mesmo plano, uma substituiu a outra, e também, obviamente, se Deus tem um plano específico para Israel que ainda será é, realizado, cumprido. Nós vamos fazer o seguinte: primeiro, o Pastor Alexandre vai ter a oportunidade de responder, o Reverendo Samuel na sequência, e aí eu abro a oportunidade para você que nos assiste participar também. Depois a gente volta aqui para a nossa conversa. Esse é o tipo do tema que o apresentador vai ficar só olhando. que ele, por si só, já é um debate. Não precisa nem fazer pergunta. Já ferve, naturalmente. Vamos lá, pastor Alexandre. O irmão vai começar, por favor. Bom, a resposta é muito óbvia, né? Uma palavra eu posso, então, responder. Não. E justamente pegando o gancho de uma palavra-chave que você falou no início... Que é a instituição. Ora, as instituições elas são diferentes em si, na sua essência e na sua forma e natureza. Israel é uma instituição criada por Deus e a igreja é uma outra instituição criada por Deus. Quando a gente olha para o Gênesis, a gente vai justamente descobrir Deus criando instituições. A primeira é a família, né? Gênesis 1 e 2. Já em Gênesis 9, nós temos a instituição do governo humano que ninguém nega e existe até hoje. É a forma da gente ter a, a vida em sociedade. Já quando a gente olha para o chamado de Abraão, Abraão, Isaque e Jacó, a gente vê, então, o Senhor ali, né, de forma embrionária, formando a nação que ele disse que formaria. Quando Deus muda o nome de Jacó através daquele embate com o anjo do Senhor, né, ele passa para Israel, e o "-el", no finalzinho ali, é justamente a palavra Deus em singular, um né, substantivo é Deus, Aí você então tem a nação nascendo, de fato, 400 anos depois, com a libertação do povo hebreu lá da escravidão no Egito. E no Sinai, então, Deus institui a nação através uh, da lei, né, os mandamentos, uh, e também do culto, ou seja, a parte de se relacionar com Deus através da adoração e do sacrifícios, as ofertas, e, inclusive. Pelo, pelo pecado, e aí você tem então uma nação de sacerdotes. E você então vê nos profetas o desenvolvimento disso tudo, depois uh, dos juízes, os reis e também o ministério profético. Você vê uma ação de Deus na história para com esse povo, em que Deus estabelece uma aliança eterna com Abraão né, e os seus descendentes, até na bênção de relação com os outros povos uh, que virão. E aí você então vai ter essa instituição realmente tomando, a, a conquistando a terra prometida. E se realmente se formando como uma nação entre as demais nações. Já os profetas vão mostrar que essa é uma nação eterna, porque faz parte de uma aliança eterna de Deus com Abraão, Isaque, e Jacó e com a nação uh, de Israel. Bom, agora quando a gente avança para o período da igreja, dando saltos aqui, a gente tem que ter em mente o que está escrito lá em 1 Coríntios 10, 32, né? para a gente não dar escândalo. Nem aos é judeus, né? nem ao é grego, nem é a igreja de Deus. Bom, o senhor então faz uma divisão da raça humana, mas nós também fazemos uma divisão Sim. da raça humana, não uma acepção. Isso a Bíblia proíbe, inclusive. Né? Mas nós fazemos uma divisão da raça humana geograficamente falando. Temos os continentes. Também temos uma divisão economicamente falando. Temos países de primeiro mundo e países emergentes. Aqui é maravilhoso. Você muda o nome, resolve o problema. Não é mais. Meu pastor Samuel? De terceiro mundo. Agora todo mundo é emergente. Né? Mas também fazemos uma divisão política. Temos de um lado o socialismo e do outro lado o capitalismo. Mas e Deus, quando olha? Ele vê esses três grupos na face da terra. Ele vê Israel né, como povo que, mesmo, a partir, mesmo apesar da galuta a dispersão, continua a ter a sua identidade de povo judeu. Eles não perdem em momento nenhum na história, né? mas também como nação. As promessas de que eles seriam julgados... Por causa dos seus pecados contra Deus e contra a terra, mas a terra onde eles estão habitando, mas ao arrependimento, Deus traz eles de volta. E aí o outro grupo é o, as nações, os gentios, como é chamado pelo judeu, que está lá em Gênesis 9, né, a formação das nações, do, do governo humano. E um terceiro grupo, que a gente não tem dúvida, né, que estamos vivendo esse período, essa dispensação, essa época da igreja. Claro que Israel começa de forma sobrenatural. Vídeo a história do Gênesis 19, 20, depois ali no Sinai para receber os, os mandamentos, né? e também a igreja. Claro, pode ter ali uma divergência ou outra, mas ninguém duvida que Atos 2 foi um marco muito importante para o início da igreja do Senhor, tendo, inclusive, acontecendo ela, inclusive, numa festa chamada de Shavuot, onde, unicamente nessa festa, Deus pede dois pães com fermento, sendo que o fermento, não pode ser utilizado em oferta em sacrifício nenhum, porque nós sabemos qual a conotação do fermento nas escrituras, a parte negativa, uma referência ao pecado. E nessa festa, Deus estava recebendo então dois povos pecadores, judeus e gentios na sua igreja. Então para dividir a raça humana espiritualmente, nós podemos dizer que tem apenas dois grupos, os que creem e os que não creem. E os que creem fazem parte da igreja, e os que não creem ainda não. Boa. Então aí as considerações iniciais do, do pastor Alexandre e, obviamente já colocando aí o caminho que ele vai trilhar né, durante a nossa conversa aqui para responder essas questões, mas agora nós vamos ouvir o reverendo Samuel também, que eu acho que não vai surpreender ninguém com a visão que vai defender, mas vamos lá, né? Vamos ouvir, por favor, reverendo. Então eu como aliancista que sou creio que a igreja de Israel é a, são a mesma coisa, o mesmo povo, a igreja e eu pego um ganchozinho no final da fala do reverendo do pastor Alexandre quando ele cala, coloca que são dois povos aqueles que creem e os que não creem. Gênesis 3 abre já o debate sobre o pecado e sobre a redenção, falando sobre isso lá. A Gênesis 3,15 diz que eu porei o inimizade entre a mulher e a serpente, entre a semente da mulher e a descendência da serpente. Você vai lá em Gênesis 6, por exemplo, quando trata lá do contexto de Noé, existem os filhos de Deus e os filhos dos homens. Então, claramente, nós temos dois grupos distintos na história da, da redenção. Aqueles que são do Senhor e os que não são do Senhor. Tanto que caminha nesse sentido que Paulo, por exemplo, em Galatas 3, ele vai colocar um monte de coisa interessante ali. Por exemplo, ele vai dizer que o verdadeiro descendente de Abraão é Jesus Cristo. Ele fala assim, não como se referindo a descendentes, mas a um descendente. Então, ele fala: o descendente de Abraão é Jesus Cristo. Ele chama Abraão do pai dos crentes. Ele diz que ele é o primeiro crente. Ele trata, por exemplo, em ti serão benditas todas as famílias da terra, como o verdadeiro evangelho. Ele fala que a aliança que existe com Israel ela não foi revogada e ela se cumpre na igreja, naquilo que é chamado de princípio genealógico. Eu pretendo até hoje mostrar aos irmãos vários textos bíblicos onde isso fica muito claro onde há um, um cordão dourado como William Perkins, Perkins que era um puritano ele vai defender essa ideia de um cordão dourado de ser um único povo Hendrickson vai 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 o Kishmaker, eles vão reproduzir isso o Van groningen vai reproduzir isso então a ideia de que é um único povo uma única igreja de Gênesis a Apocalipse por exemplo, você vai lá em Apocalipse, no capítulo 6 de Apocalipse, e você vê um questionamento da igreja até quando isso vai acontecer, até quando isso vai permitir que o sangue da igreja seja derramado. E a resposta do Senhor é até que se complete a medida dos eleitos. Aí no capítulo 7, há um número lá de 144 mil selados, que muita gente confunde, né? Ah, esse aqui é só esses que vão ser salvos. Não, o texto está deixando claro ali que Deus sabe a medida dos eleitos, Deus sabe o número daqueles que serão salvos. Aí no verso de número 9 em diante, ele vai dizer o seguinte e isso que havia uma multidão que não se podia contar de todas as raças, tribos, povos e nações e muitos e os aliancistas, né, creem que ali é o cumprimento da promessa feita a Abraão de, das estrelas que não poderiam ser contadas referindo-se à igreja Mateus ele trata muito sobre essa questão escrevendo a judeus para mostrar que os gentios fazem parte da igreja quando na genealogia de Jesus a gentílicas gentílicas, mulheres gentílicas. Por exemplo, os primeiros a anunciarem o nascimento de, de Jesus são os magos, que eram gentios. E Mateus, o tempo todo, ele enfatiza essa questão. Os gentios fazem parte da igreja. No final de Mateus 28, nós temos a grande comissão dizendo: ir de fazer discípulos de todas as nações. Claro, essa é a, a, a linguagem que Marcos vai usar. Mas, em resumo, é exatamente isso. E de pregar o Evangelho a toda criatura, a todos os povos. A Paulo ele aprofunda muito essa questão, por exemplo, em Efésios 5, quando ele fala: eis porque o homem deixará pai e mãe se unirá à sua esposa. E aí ele fala assim: Mas me, e grande é o mistério que eu me refiro a Cristo e à igreja. Então, Gênesis, o relato da criação do dos primeiro casal, já se refere já à igreja em Efésios 3, quando ele vai tratar lá, logo depois de Efésios 2, sobre a questão da eleição, 1 e 2, no Efésios 3 ele vai falar assim, eu tenho um mistério para revelar, os gentios sempre fizeram parte da igreja. Então, constantemente, os escritores do Antigo e do Novo Testamento, eles a defendem de que os gentios podem sim fazer parte do povo da aliança e fazer parte do povo de Deus. Então, eu pretendo hoje mostrar várias passagens onde não há contradição entre as alianças estabelecidas com Israel e é o que é chamado nova aliança que foi entre aspas estabelecida somente com a igreja. Não, todas as alianças de forma progressiva apontam para a nova aliança para o um único povo. Sobre se tem qual é o papel de Israel no futuro, nós cremos como reformados que sim Israel ele ele tem, nós oramos pela conversão dos israelitas, pela, pela nação de Israel, mas entendemos que não será toda a nação, mas um grupo significativo ali que será eleito. Isso coaduna com a posição de Niceia, né? Nisseia entende que é a única igreja, uma igreja que é santa, uma igreja que é apostólica ou universal, ou seja, o único povo que sempre existiu na história e uma igreja que é apostólica porque se baseia no fundamento dos apóstolos. Sim. Boa então as considerações iniciais dos nossos convidados. Eles vão agora conseguir aprofundar isso, mas antes da gente continuar essa caminhada, deixa eu só abrir a oportunidade para você que nos assiste participar, senão eu acabo esquecendo aqui. A gente entra no, no clima do debate e acaba passando. Acesse o nosso perfil aqui do Instagram, arroba só, E lá você vai localizar todas as nossas enquetes, além, é claro, de toda a comunicação com o programa. Põe na tela aí, por favor, a enquete que a produção preparou para o nosso interno. Tá lá. O papel de Israel nos planos divinos hoje? Primeira opção, é, sim, existe um papel para Israel nos planos divinos, uma reconstrução profética. Segunda opção, não, ele foi é, substituído pela igreja. E a terceira opção é, não tenho certeza sobre esse papel. Bom, então, aí as opções: você vai, você vota, você escolhe uma delas e pode justificar na sequência a sua escolha também, tá bom? Nós vamos tentar, na medida do possível, pegar a sua participação, certo? Bom, pastor Alexandre, vou voltar a palavra ao irmão, reverendo Samuel, como um ótimo professor de teologia sistemática que é. já Você viu que ele já... Eu tenho várias passagens, já colocou tudo ali, tá pronto, veio pronto. Já sistematizou toda a doutrina. Eu quero ouvir o irmão, então. Só tem passagem pro lado dele? que, que vai favorecer ele, pastor Alexandre? Pois é, muito interessante, porque quando a gente ouve a apresentação de quem é o Senhor Jesus, ele é apresentado como rei de Israel, os magos do Oriente vieram para adorar aquele que havia nascido rei dos judeus. Né? Mas também, quando a gente olha para as profecias messiânicas, ele é apresentado como aquele que vai julgar as nações e transformar as armas em enxadões né? e não aprenderão mais a guerrear. tá lá. Isaías capítulo 2, e você tem várias passagens eh, em João, por exemplo, falando que a ele, a Jesus, foi dado né, o, o, o ofício de juiz e ele julgará também a, as nações. Então, essa é uma segunda característica. Para Israel, ele é o rei, ele veio como cordeiro e voltará como leão para reinar. E eles estão aguardando até hoje, e essa é uma das questões que, que nós temos que esclarecer para os judeus, né? É, que está ligado com a ressurreição, as duas vindas do Messias, está ligada com a ressurreição. Na primeira vinda, ele vem como cordeiro para morrer pelo meu, pelo seu, pelos nossos pecados. Mas na segunda vinda, ele virá para governar a partir do Monte Sião. Por que não do Monte Moriá? Porque é o monte da adoração, do sacrifício. É por isso que ele gostava do Monte das Oliveiras, porque ele via ali o altar e o sacrifício, o cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Mas ele vai reinar a partir do Monte Sião. Que era onde Davi estabeleceu o seu trono de governo. Isso é bem claro isso no texto bíblico dos sete montes que tem lá é, em, em Jerusalém. Mas também ele é apresentado aqui em Efésios como Senhor da igreja. Né? Efésios 4, 4, 6 diz: há um só corpo e um só espírito, como também fosse chamados, e uma só esperança da vossa vocação, um só Senhor, uma só fé, um só batismo, um só Deus e Pai de todos o qual é sobre todos e por todos e em todos vós. Então, essa é a posição do Senhor Jesus em relação a essas instituições que o próprio Deus criou no passado. Já quanto a Israel especificamente, aqui no, no profeta Isaías diz, né, capítulo 43, versículo 1: "Mas agora sim diz o Senhor que te criou, ó Jacó, e que te formou, ó Israel, não temas, porque eu te remi, chamei-te pelo teu nome, tu és meu." Há um trocadilho aqui, né, em criar, informar com dois verbos em hebraico e o criar aqui é justamente o mesmo lá de Gênesis, o criar a partir do nada. Por quê? Porque Sara era estéril, não podia dar los luz e veio o milagre, Isaac. Uhum. Né? Por isso que o menino chama Itzach, quer dizer, sorriso. Imagina Sara descendo para o playground, pastor, você que tem as menininhas né? e, as, e as outras mães perguntando assim: mas é a seu netinho? Ela vai dizer o quê? Não, é meu filho. Essa é ideia. Aí você tem Rebeca, que é estéreo também. E Deus, então, né, vai fazer um milagre. A Isaac vai orar por 20 anos. Aí vem a bênção em dose dupla, pastor Zeca. Os gêmeos, que já estão brigando lá no ventre: Esaú e Jacó. E aí Jacó se apaixona por Raquel, trabalha 14 anos, sabemos a história, e ela não pode ter filho. Ela vai reclamar com o Jacó e diz: Mas Eu estou no lugar de Deus. Só que Deus ouve o clamor dela e dá um filho chamado. José, o que quer dizer José, do hebraico Yosef? Que Deus me acrescente. Para quem não podia ter nenhum, ela quer mais. mais. E realmente acontece. Vem o filho que ela dá o nome de Benoni. Agora, como é que o menino vai para a escola com o um nome desse? Porque a mãe morre no parto. O que quer dizer Benoni? Filho do meu sofrimento, da minha aflição, que levou ela a óbito, a morte. O Jacó, muito esperto, para não ter que gastar dinheiro, dinheiro com psicólogo, terapeuta, faz o que com o menino? Mudo o nome dele, de Benoni para Benjamim filho da minha destra, da minha direita. Bom, para concluir essa parte, como é que é a igreja do Senhor? Qual foi o único profeta do Antigo Testamento que falou sobre a igreja? O Senhor Jesus. Ele disse lá em Mateus 16, 18, Eis que edificarei a minha igreja e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. E volta assim, pastor Samuel. Concordo plenamente com Gálatas 3,9. Né? A nossa posição espiritualmente é de salvo, que não leva em consideração se somos homem, mulher, judeus, brasileiros, chineses, americanos. É uma questão posicional, espiritualmente falando. Mas aí a gente tem que responder uma outra pergunta e com isso eu finalizo. Como que as pessoas eram salvas antes né, da lei? Pela graça, pela fé. E creu Abraão, isso foi imputado por. Justiça. Uhum. E como as pessoas eram salvas no período da lei? Abacuque 2,4, mas o justo pela fé viverá. E como as pessoas são salvas no período da dispensação da igreja? Pela fé. Porque pela graça sois salvos por meio da fé. Isso não vem de vós, é dom de Deus, não vem das obras para que ninguém se glorie. Boa. Tá aí as considerações do pastor Alexandre. Vamos lá. Eu quero ouvi-lo também. Tá, deixa, eu, deixa eu começar com Isaías. né? Isaías é sempre o um profeta muito celebrado no judaísmo. Ele vai dizer assim, Isaías 59, 21. Quanto a mim, esta é a minha aliança com eles, diz o Senhor. O meu espírito que está sobre ti e as minhas palavras que pus na tua boca não se apartaram dela, nem da dos teus filhos, nem da dos filhos dos teus filhos. Não se apartaram desde agora e para todo sempre, diz o Senhor. É interessante porque ah, quando eh, no início... Do que é colocado pelo dispensacionalismo como a igreja ali em Atos, você vai ver, por exemplo, em Atos 3, 25, Pedro usar palavras bem semelhantes no contexto de aliança, ele vai dizer o seguinte: vós sois os filhos do profeta e da aliança que Deus estabeleceu com vossos pais. Então isso é chamado de princípio genealógico. O que é esse princípio genealógico? É um princípio onde ah, nós temos a perspectiva de que Deus ele já tem um único povo que é tratado sobre uma única aliança. Tanto que em Gálatas 3, 13 e 14. Ele vai falar que nós fomos resgatados da, da maldição da lei, aí Paulo diz o seguinte, para que a bênção de Abraão chegasse aos gentios em Jesus Cristo, a fim de que recebêssemos pela fé o Espírito prometido. E aí você vai ter essa perspectiva aliancista presente em Deuteronômio, nos livros do Pentateuco, mas em toda a Escritura. E eu queria chamar a atenção, por exemplo, a quando o Davi, ele tem, o Davi não, perdão, o Moisés, tem um episódio lá do bezerro de ouro, ele recorre à aliança com a aliança de Abraão. Quando você vê, por exemplo, Davi, que tem a, a questão lá de carregar ar, que carrega da forma errada, ele apela também à aliança de Abraão. E aí eu queria chamar a atenção de um texto que diz o seguinte, ó, o meu servo, por questão de tempo eu já vou fazendo as colocações, que é o texto de Ezequiel, é, capítulo 37, 24 a 26, ele diz o seguinte, ó, o meu servo Davi reinará sobre eles. Aqui ele está falando da igreja, porque antes, só para lembrar, ali em Ezequiel 36, 26, ele fala sobre o coração de pedra, Transformar em coração uhum. de carne. Ele está falando de igreja ali, ninguém duvida desse texto. Mas logo depois ele fala o seguinte: ao meu servo Davi reinará sobre eles, todos eles terão um só pastor. Aqui é a aliança davítica que ele está tratando. ele continua: andarão por meus juízos, eh, guardarão os meus estatutos e, a, e a, os observarão. Aliança mosaica. E ele continua: habitarão na terra em que deu ao meu servo Jacó, no qual vossos pais habitaram. Aliança Abraão, que ele continua falando: farei com eles a aliança de paz, será a aliança perpétua. Alguns entendem claramente aqui por se tratar da nova aliança. E alguém pode falar assim: ah, mas há outras alianças que não estão contempladas nesse texto. Correto, a adâmica e a noética. Mas a adâmica aponta para aquele que vai pisar a cabeça da serpente, que, por exemplo, nós vemos lá em Romanos 16, 20, dizendo isso: que esse é o ministério da igreja. Esmagará a cabeça da serpente. Você vê a noética, por exemplo, quando ele sai lá da arca, ele vai dizer que Deus não permitiria que o mundo acabasse, que ele. É, é, o mundo continuaria sendo o mundo até que se completasse ali a vontade do Senhor. Então todas as alianças elas apontam direta, direta nem diretamente, diretamente para Cristo. Todos os personagens do, do Antigo Testamento, as suas histórias, elas apontam para Cristo de alguma forma. Até mesmo Esté era um livro tão controverso e tão discutido, porque não cita o nome de Deus, uhum. mas fala da festa do Purim ali, a, a, muitos vêm ali e ester como um tipo de Cristo. Ela arrisca a sua vida em favor do seu povo. Ela, ela, está, ela se entrega à morte, porque ela podia morrer na, uhum. quando ela intercede pelo seu povo, para poder livrar o seu povo. Então, nós entendemos diante disso que é sempre uma mesma aliança, e Apocalipse 21 vai fechar com chave de ouro isso, e eu pretendo, se dar tempo ainda, olhar outros textos, mas de Gênesis Apocalipse nós veremos uma expressão que se repete, Zeca. Deus e o seu povo. É o chamado cordão dourado. Ela sempre se repete. E ela não é aplicada somente aos judeus. Ela é ap aplicada também à igreja. Ela, a, a, ela é colocada, a igreja é colocada como o povo de Deus, como Israel espiritual. Se eu e o pastor Alexandre, nós sentarmos, tomávamos um café, nós vamos concordar com muita coisa. Mas... E claro, a concordância vai ser grande. Nós temos essas pequenas discordâncias, sim, sim. mas no final, muitas vezes, é por questão de hermenêutica só. Não, nós somos irmãos em Cristo, concordamos com, com aquilo que nos une. Mas assim, a Escritura ela, ela tem essa, esse fio dourado, e não há como fugir. Talvez você dê uma outra interpretação. A Deus, numa dispensação, está tratando com o um povo, depois está tratando com outro, mas a gente levanta um problema muito sério. Deus ele não tem dois povos. O texto de Efésios 4 que o senhor leu, ele é muito claro sobre isso. É um único povo, uma única aliança, sobre um único espírito, uma única fé. Então, por isso, para nós, aliancistas, é difícil. Até mesmo eu vi aí na, na, nas respostas, né, eu teria dificuldade de responder qualquer uma delas, porque eu não creio que a igreja substitui Israel. Eu creio Sim, que sempre, sempre foi o único povo. Sempre foi, é. Mas também não creio que algumas questões proféticas, dependendo de quem for interpretar a resposta, vai existir por causa de Israel, entendeu? Então, assim, é, é, e, e acaba se tornando um assunto mais, mais caro para nós, porque parece, por exemplo, é, como Lutero. Lutero tinha uma dificuldade com os judeus no começo, né? E aí parece que a gente tem uma dificuldade com Israel. Não, sempre foi um único povo. Então, eu pretendo, com o tempo, se permitir... Olhando vários textos de mostrar que essa expressão lá sempre está se repetindo. Vocês serão o meu povo, eu serei o seu Deus. Inclusive, Apocalipse 21 é citado quando se refere à igreja. Boa. A gente pode, depois, na sequência, já entrar em alguns textos também. Mas, pastor Alexandre, quero ouvir o irmão aí. Uh, que na no na fala anterior né fez a defesa inclusive colocando Jesus né o rei dos judeus dando essa ênfase aí né, em cima do, da resposta e do, dos comentários que o, que o pastor Samuel fez ah, eu vou aproveitar deixa do pastor Samuel sobre o Lutero que eu acho que é bem interessante né uh, veja bem Lutero estava num momento em que os grandes teólogos cristãos estavam bebendo na fonte do conhecimento das escrituras nos originais uh, com, as, com a comunidade judaica os rabinos então, ele teve uma aproximação justamente para entender o texto no seu original, tanto que ele fez a tradução dos originais para né, o, o alemão, como nós, nós falamos. Bem, e isso, então, deu para ele quando ele descobre a graça, né? ele está lá em Romanos 1, 1 né? é, 7, 8, por ali? Romanos 1, 16, 1, 17. 17. 1, 16, 17, exatamente. É, que é um texto clássico também, né? Pregar o evangelho primeiro ao judeu e também aos gentios. Quando ele entende isso, que abre, a, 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 é tirada o véu espiritual dele, ele quer, com a mesma intensidade, levar essa descoberta para o povo judeu. E ele reúne, claro, depois de um certo tempo, né? ele reúne a comunidade judaica, a liderança, e diz: Olha, Jesus é o Messias por isso, por isso e por isso, e mostra nas profecias messianas. E, de fato, os rabinos <coughs> falaram: Olha, estou entendendo, faz sentido. Aí ele diz assim: vocês querem receber Jesus, então, como messias de vocês? Eles disseram: não. Como não? <laughs> Entende? Aí você tem a virada do, do Lutero. Uh, porque não é por força nem por violência. É pelo Espírito do Senhor. E, infelizmente, ele vai tomar uma, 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 uma direção da é. circunstância de uma religião estatal que é um problema que, graças a Deus, a Igreja Presbiteriana já se libertou disso há alguns tempos atrás, mas era também a mesma linha, né? o pastor pode dar uma aula sobre isso. Mas, citando o texto do Antigo Testamento, Romanos 15, 4, diz que, o que tudo que dantes foi escrito para o nosso ensino foi escrito, para que pela revelação da Escritura nós tenhamos alcancemos esperança, porque o cano do Novo Testamento estava sendo feito ainda. Né? Então, as revelações viriam ali justamente para contemplar esse mistério que é a igreja do Senhor Jesus Cristo. Né? O pastor falou uma coisa muito interessante, muito boa mesmo, que quando fala da salvação dos judeus, mesmo da nação de Israel, que é o futuro, que vamos falar no, no, no último bloco, né? a parte do, do futuro, realmente, é, Isaías 10 é, fala sobre isso lá no versículo 21. Os restantes se converterão ao Deus forte. Sim, os restantes de Jacó são os remanescentes. Nós sabemos disso, entre as nações. Somos os remanescentes, e não é diferente para a nação de Israel. O que é interessante também é que quando você vai para Isaías 66, versículo 8, Deus fala para eles que vai trazê-los de volta, e eles vão voltar a ser nação. E diz: quem jamais ouviu tal coisa, quem viu coisas semelhantes, poder se ia fazer nascer uma terra num só dia, nasceria uma nação de uma só vez, mas Sião esteve de parto, de parto e já deu a luz. Seus filhos. Ou seja, aqui eu quero entrar em algumas questões de semelhança entre a igreja e Israel. Israel é chamado de povo eleito, a igreja também, de geração santa, sacerdócio real. Ou seja, se usa os termos né? para ambas as instituições, como você disse, a Israel seria perseguido pelas nações e a igreja seria perseguida nas nações, porque a igreja se espalha pelo mundo todo enquanto, Israel, enquanto Deus traz os povos para vir conhecer o Deus de Israel. Mas também tem as diferenças. Por exemplo, para Israel foi prometida uma terra, para a igreja, o céu. Para Israel foi prometida uma cidade chamada de Jerusalém. Para a igreja, a Jerusalém Celestial. Aliás, Jerusalém já é um, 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 um plural... né e já fala justamente que existe dois tipos de Jerusalém, a celestial e a terrena. Na palavra dela, o plural ali é dual, ou seja, não é três, não são três, não são quatro, são duas. Par. A espiritual, a celestial, melhor dizendo, e a terrena. Para qual Jerusalém né, os judeus oram e desejam voltar? Para essa terrena. E nós estamos indo para qual? Para Jerusalém Terrena, a gente vai visitar, fazer turismo, peregrinação, e vocês podem ir com a gente na caravana dos amigos, são todo ano a gente está indo para Israel. E eu estive lá e é seguro, está tudo aberto para o turista. E a Bíblia, pastor Samuel, fica colorida, com cheiros, aroma, né? Então, realmente, a nossa fé vai se solidificando. Não que a gente precise da arqueologia, mas ela, ela é serva da teologia. Sim. Então, essa é a parte da semelhança e da diferença. Boa, é... Eu vou, inclusive, nessa oportunidade, deixar o irmão trabalhar os textos que tá. que mencionou. Só vou pedir antes, só para dar um pitaco numa fala que o que o, que o pastor Alexandre deu, que, via de regra, é um assunto que sempre é, é apontado como um problema com o aliencismo: essa questão das promessas territoriais. Tá. E, e ele já mencionou ali, né, da de maneira específica para Israel, de uma terra. E que, inclusive, essa restauração da nação de Israel precisa acontecer, porque, biblicamente, a promessa não foi realizada, cumprida integralmente. Por favor. Então, vamos lá. É ah, interessante o aliancismo, ele olha para uma mesma história que se repete em que aspecto? Você está lá no Egito, as dez pragas aconteceram. Cordeiro Pascal foi imolado, o sangue aspergido no umbral da porta, tudo isso apontando para Cristo, que é o Cordeiro Pascal, e ali você tem Israel sendo libertado do cativeiro do pecado e da certeza da morte. Quando Cristo morre na cruz pelos nossos pecados, o verdadeiro Cordeiro Pascal, a mesma coisa acontece. Nós somos libertos do cativeiro, não físico, mas do pecado, que é espiritual, e a morte não tem mais poder sobre nós. Na eternidade, a mesma coisa acontece. Nós somos libertos do cativeiro completamente do pecado, porque até então há um último inimigo, que é a morte física, e a morte física também não mais existirá. Então nós entendemos que Deus está, na verdade, de forma progressiva, apontando para a mesma coisa. Assim como o povo, na antiga aliança, peregrinava para a terra que Deus havia prometido a igreja peregrina para a terra que o senhor prometeu que é nova Céus e nova terra para nós não há contradição na verdade é um povo que está aumentando e caminhando para o um mesmo lugar sobre a questão da terra nós precisamos lembrar e aí independe de posições que a aliança da terra a aliança feita ali com moisés e feita com o povo ali ela é uma aliança que ela é condicional ela é condicionada à obediência deus não precisa cumprir a promessa da terra porque o povo foi desobediente. Por exemplo, a geração do Egito não entrou na Terra, inclusive Moisés. Então, para nós não tem a é dificuldade. Para nós a grande questão é que ele está apontando em relação a entrar na Terra, ele aponta para aquilo que é chamado descanso, que é a eternidade. E sempre o mesmo nome se repete: descanso. Você tem o Shabat, que é o, o descanso que era comemorado no último dia da semana. E aí alguns até aderiram, né? Alguns chamados cristãos aderiram a essa prática de guarda do sábado. Esse dia ele migra para o domingo por causa da ressurreição de Cristo. Nós temos o Sabatom no grego, que a ideia é o mesmo, é celebrar a libertação e, e o livramento da morte. E você tem um chamado sábado eterno, que é o dia eterno de descanso. Então, nós queremos que tudo está apontando para a mesma coisa e falando sobre o mesmo povo, a igreja do Senhor. Sempre o mesmo povo. A, a ideia lá do enxertado né, não é a ideia de uma substituição ou de um povo que contrapõe outro povo. Tanto que quando em Atos 15 é levantado ali o Concílio de Jerusalém, o primeiro grande Concílio ecumênico, né? ecumênico no sentido positivo da palavra. O grande o grande Concílio da Igreja, a discussão era essa: eles serão necessário que eles guardem as práticas judaicas? E aí a resposta pelo relato de Pedro e depois a decisão de Tiago, Pedro inclusive diz assim: ó, Deus sempre estava tratando com a Igreja e sempre estava tratando com o um único povo aqui. Por que é que nós traremos sobre nós um julgo que os nossos pais não suportaram? O que, é que nós tentaremos a Deus nesse sentido? E é a decisão do Conselho de Jerusalém é que não eram necessárias a guardar as práticas judaicas para que eles fossem povo de Deus. O que eles precisavam fazer eram, era viver em santificação e se abster de algumas coisas. Então, biblicamente, e eu já fui da área de teologia bíblica, acabei traindo o movimento, fui para a sistemática, mas eu fui da área de teologia bíblica, eu sou apaixonado de como a Bíblia ela está constantemente dando respostas a coisas que aparentemente não têm... Conexão alguma. Sim. Por exemplo, é porque eu tenho tem pouco tempo, mas eu sou apaixonado por teologia bíblica, para deixar claro. Deus, ele para de falar em Malaquias 4, de 4 a 6, falando sobre João Batista. E ele volta a falar em Lucas 1, de 13 a 17, falando de João Batista, mas não é só falando de João Batista. Ele usa exatamente as mesmas palavras, Zeca. A mesma promessa. Ele fala sobre a questão lá, a. a... É o espírito de Elias, converterá os pais aos filhos, Deus ele, ele, ele tem um roteiro muito claro na escritura. E é por isso que eu vejo nessa perspectiva aliancista, porque não desde Gênesis e Apocalipse ele está tratando sobre a mesma coisa. Deixa eu só citar um texto para. Eu, eu eu peço desculpa, estar tá tomando muito tempo. Mas veja Apocalipse 21, 3. Eis o tabernáculo de Deus com os homens, ele habitará com eles, eles serão povos de Deus, e Deus mesmo estará com eles. Aí veja o que é que é Ezequiel 37, que é aquele texto que eu li, que é uma única aliança. O que é que ele diz? Farei com eles a aliança de paz. E a continuação do texto. Será a aliança perpétua. Estabeleceu-eis e multiplicarei, e porei o meu santuário no meio deles para sempre. A gente sabe aqui que ele está se referindo, inclusive, ele, ele habitou no nosso meio, que a palavra ali é tabernáculo. E aí ele continua dizendo: O meu tabernáculo estará com eles. Eu serei o seu Deus, e eles serão os meus, o, o meu povo. As nações saberão que eu sou o Senhor que santifica Israel quando o meu santuário estiver para sempre no meio deles. Ele está falando de Apocalipse 21 aqui. E Apocalipse, Apocalipse 21 se refere à igreja do Senhor. E a igreja do Senhor, eu entendo que Israel está na igreja do Senhor, como outras nações também estão. Então, assim, você vai ver claramente que Deus está tratando sempre sobre a mesma coisa. E eu poderia aqui listar N textos do Antigo Testamento que essa expressão se repete, vários outros textos do Novo Testamento que essa expressão também se repete para deixar bem claro que Deus está tratando sempre sobre a mesma coisa. Ele não mudou o plano, ele não precisou se adequar a, a coisas que foram acontecendo. Ele tem um roteiro muito claro, que ele é conduzido de Gênesis e Apocalipse nesse cordão dourado que o Elan Perkins vai, vai definir esse termo. Sim. Separa dois textos de, de cada... cada tá, posso ler agora, de... então? Não, não, não. Tá. Segura aí que eu, eu quero ouvir o pastor Alexandre quando voltar. O irmão fala os textos, aí o pastor Alexandre vai ter a oportunidade de comentar os textos que o irmão escolheu. Bom, ficou claro que é aquilo que você disse, que é um espiritual, outro é da terra, é, Reverendo falou que não é nada disso, não, que, tá, que você estava confundindo. Pois é, então eu vou fazer o um apelo para ele, Zeca, voltar para a teologia bíblica, viu, pastor Samuel? Quando, assim, estamos lembrando o tempo de seminário agora aqui, hein? Olha só a nostalgia. Quando eu tive aula de teologia sistemática, que coisa maravilhosa que é isso tal. Mas quando eu tive aula de teologia bíblica com o Dr. Donaldo Leaf, Donald Liffe, o Donald Liffe, aí, sabe, mudou totalmente. Eu falei, nossa, que coisa! Essa expressão que ele fez de Malaquias para Lucas ou Marcos, isso realmente me encantou a teologia bíblica. Volta para a teologia bíblica. Assim, só uma coisa pessoal aqui particular. Bom, mas agora, Zé, que eu acho que dá para entrar nessa questão do futuro de Israel, né? Como povo, como Sim, nação. O escritor e né, viajante Mark Twain ele disse o seguinte: todas as coisas são mortais, menos os judeus. Todas as outras forças se vão, eles ficam. Qual é o mistério de sua imortalidade? Bom, se ele não sabe, eu sei a resposta. É Deus. E esse Deus que ele falou, Deus da aliança Abraâmica, né davídica, a nova aliança, a aliança da terra. Pastor, você falou como um dispensacionalista, você percebeu? Quando ele fala da desobediência do povo, Deus tira eles da terra? E quando ele se arrepende, Deus traz ele de volta para a terra. E lá em Ezequiel 38, né, fala justamente ele estarem voltando para a terra com cegueira espiritual ainda. Olha, a, a graça de Deus é um negócio assim maravilhoso. Mas sobre o futuro de qualquer pessoa, povo ou nação, é incerto. Mas dos judeus não, porque está revelado. O único livro na Bíblia que fala de. Profe... Olha, o único livro religioso que fala de profecia é a Bíblia. Você não tem nos escritos de Buda, você não tem no Corão. Não se acha. Quem vai ter a ousadia, hein, pastor? De falar assim, ora, demandai-me acerca das coisas futuras, porque eu sou Deus, eu digo antes que aconteça, uhum. para que quando acontecer vocês não tenham dúvida que eu sou. Por isso que Jesus falou da morte dele antes, para os discípulos, porque os discípulos ficaram ali, né, Poveroso. sem entender, pavorosa. Bom, mas olha só que interessante, quando a gente olha o futuro de Israel, está ligado com a profecia de Mateus 24, tudo que acontece depois ali diz respeito ao futuro de Israel. E o livro de Mateus, o capítulo 24 e 25 de Mateus ali realmente é muito duro, muito complexo, muitas informações, mas todas elas vão dizer de uma cidade e de um povo. A cidade é a cidade de Jerusalém e o povo é o povo judeu. Mesmo assim, eles terão então algo que vai chegar no fim e que nós teremos aquilo que está escrito lá. Uh, em Romanos, mas antes, no limiar da história futura, os filhos de Jacó, lá no capítulo 11 de Romanos, que é clássico, né? o pastor também conhece muito bem, lá no versículo 25, fala do fim do endurecimento de Israel. Em algum momento na história. Não é? O apóstolo Paulo fala que, mesmo na queda de Israel, o mundo, por isso que o meu livro é Israel, o mundo e a igreja. O mundo foi abençoado, né? A queda de Israel trouxe, trouxe é, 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 enriquecimento e reconciliação, aí sim, dos gentios com Deus. Imagina o primeiro gentil que se converteu em Israel, né? Centurião é, Cornélio, que, que testemunho maravilhoso dele fazer parte da igreja do Senhor, o Pedro, o apóstolo Pedro. Esse era da Kacherut, né da dietética judaica. Ele não sentava nem com os gentios. Depois, o apóstolo Paulo sabendo, mas isso é um outro momento. Já também nos versículos 25, versículo 11, versículo 25, nós temos que a plenitude vai se cumprir. Que é esse, esse, esse clímax que o pastor falou da igreja. Quando ela foi preenchida o último salvo da igreja do Senhor Jesus Cristo. Aí a coisa volta totalmente para Israel e para as nações. Não que Deus não está trabalhando com Israel. Na preservação da identidade, na proteção física. Não, não, não tem cabimento um povinho desse viver ali naquele mar de 350 milhões de muçulmanos, dos quais muitos desejam o extermínio étnico do povo. Como que explica o um negócio desse, gente, se você não colocar Deus na, na, na equação? Mas o Israel será salvo? Nós sabemos. Aqueles que não aceitaram o sinal do Anticristo, a mão, na testa, né? que não negar o nome do Senhor. E que o profeta diz que vão olhar para Jesus quando ele voltar e vão reconhecer que ele é o Messias, traspassado as mãos e os pés e o lado. Vão pisar onde? E aí então, mais uma vez, o meu convite para você ir para Jerusalém com a gente, no Monte das Oliveiras. Quando Israel conquistou Jerusalém em 67, eles foram construir uma cadeia de hotéis. No Monte das Oliveiras. Sabe o que eles descobriram? Que o monte é oco. Sabe o que eles descobriram de lá para cá? Que tem uma fenda chamada Síria Africana, que vem da Síria e vai para o corno da África. Tem uma fenda ali. E o texto bíblico diz que quando ele pisar ali, vai-se partir o monte. Então a gente vê a arqueologia, a história, a geografia, tudo Sim. convergindo para a profecia. Então Israel tem um futuro glorioso. Não sem dor, nunca foi fácil. Nem para nós, é? Ser crente no, no mundo é fácil? Claro que não. Então eu gostaria de encerrar essa parte, depois Sim. ouvir os, os textos e comentar. Vamos lá, Reverendo Samuel, a palavra está com o irmão, e a, a gente ainda tem 20 minutos nesse, nesse bloco aqui, então acho que tem tempo para a gente poder comentar não. com tranquilidade. Eu, eu vou sol, soltar o Pentateuco, porque essa expressão é corriqueira no Pentateuco. Mas, por exemplo, você pega Ezequiel o é, texto que a gente tava, um outro capítulo que a gente estava lendo. Ah, Ezequiel 11, 19 e 20 diz assim: Dar-lhes um só coração, um espírito novo, porém dentro deles, tirarei da sua carne o coração de pedra, e lhe darei o coração de carne. Aquela ideia que eu disse que Ezequiel já está tá trabalhando, para que andem nos meus estatutos e guardem os meus juízos e os executem. Eles serão o meu povo e eu serei o seu Deus. Lendo para Zacarias, ele diz o seguinte: Zacarias 2, 10 e 11 canta e exulta oh, filha de Sião, porque eis que venho e habitarei no meio de ti, diz o Senhor. Senhor aqui em caixa Alta, que é o nome pactual de Deus. É o seu nome da aliança, né? Não nome uhum. no Elohim, né, que é Deus no é Deus no plural, né? Ali no plural que seria deuses, a Trindade. Aqui é o, o Yahweh, né? O nome, o nome dele a pactual. E aí ele fala, naquele dia muitas nações se ajuntarão ao Senhor, nações. Ele não está falando só de Israel. E serão o meu povo, habitarei no meio de ti, e saberás que o Senhor dos Exércitos é quem me enviou a ti. Mas nós temos também textos no, no, no por exemplo, no Novo Testamento, 2 Coríntios, né, quando ele está tratando ali do jugo desigual, a, a, a argumentação final de Paulo é o seguinte: porque nós somos santuários do Deus vivente, como ele próprio disse, habitarei e andarei entre eles, serei o seu Deus, e eles serão o meu povo. Ou seja, Paulo, ele usa, Paulo era judeu, ele usa a mesma expressão. Usada para Israel no Antigo Testamento, ele usa para a igreja. Por exemplo, Tito, quando ele fala ali sobre a graça que se manifestou, salvadora a todos os homens, ali eu não vou discutir a eleição aqui, para mim, ali está falando de todos os povos, mas é o que é que ele continua dizendo: a fim de remir-nos de toda iniquidade e purificar para si mesmo um povo exclusivamente seu, zeloso de boas obras, sem. O sol está pulando um texto, você pediu dois de cada, mas Pedro, por exemplo, ele falou da raça eleita, sacerdócio real, né? ele vai falar: antes não eras povo, mas agora sois povo de Deus. É que não tínhamos alcançado misericórdia, mas agora alcançastes misericórdia. Então, essa expressão, ela se repete constantemente. É interessante perceber, Zeca, que essa expressão, eu serei o seu Deus e vocês serão o meu povo, ele está, inclusive, contido no decálogo. E aqui é uma discussão, né? A lei, ela tem três aspectos. Um aspecto que é moral, um aspecto que é civil e um aspecto que é... É cúltico, né, uhum. litúrgico, cerimonial. E aí, mas é uma mesma lei, a lei natural que foi posta no coração do homem. Romanos 2, inclusive, diz que essa lei é que faz, inclusive, com aqueles que não conhecem ao Senhor andar até mesmo em obras é, é dignas, vamos boas, dizer dessa é. forma, boas. E aí você vai ver, por exemplo, essa expressão, ela é, são cláusulas de um contrato onde partes estão contidas de direitos e deveres. Em que sentido? Quando eu digo Deus, é, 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 eu, ele, eu serei o seu Deus, vocês serão o meu povo, há direitos e deveres dos dois lados. Você tem, por exemplo, Deus que tem o direito sobre nós, porque nós somos o seu povo, e um Deus que tem dever, ele é o nosso Deus, ele vai zelar por nós. O contrário também acontece, o povo, quando olha para essa expressão, ele vê, ele será o meu Deus, isso é o dever da igreja, tê-lo como Deus, também direito, a, e qual é o direito que nós temos? Considerá-lo nos considerar povo do Senhor, somos o seu povo, rebanho do seu pastoreio. Então, quando você olha para o Antigo Testamento, as expressões, ele salientou bem as semelhanças, né? Essas promessas, elas não recaem somente sobre Israel, ela recai também sobre a igreja do Senhor. E aí você junta, por exemplo, que na Antiga Aliança, e Hebreus faz, faz menção a isso, a conversão já acontecia crendo em Cristo Jesus. Você vai falar, ah, isso não acontecia. Claro que acontecia. Jó, por exemplo, ele vai falar lá quando ele está no meio da crise dele lá de, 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 de tudo que ele está passando. Ele fala assim: é, Jó 19, 25 a 27, se eu não estou enganado, ele fala assim: Mas eu sei que o meu redentor vive e os meus olhos o verão. Não outros olhos. Esses olhos ele não cria apenas na doutrina da redenção, ele cria na doutrina da ressurreição. Quando você pega, por exemplo, Paulo ensinando três finais de semana, ele tinha um roteiro muito bem estabelecido, ele ia é de Gênesis. Até Malaquias. Jesus, na estrada de Emaús, ele fala: ó, oh, nesses e tardos de coração, não convinha que o filho padecesse e ressuscitasse. começando com, os, com, com Moisés, ou seja, o Pentateuco, e indo até os profetas, ensinou tudo aquilo que a palavra falava a respeito dele. Então, eles cre morrem crendo nessa promessa. Moisés abre mão do trono de Faraó, segundo Hebreus, porque ele cria na promessa do cordeiro. Então, nós temos desde o Antigo Testamento uma mensagem cristocêntrica: Cristo presente em cada livro do Antigo Testamento. Claro que ainda não encarnado, mas já tipificado ou por teofania ou, ou por menções proféticas, uhum. deixando bem claro que é um único evangélico e um único povo. A minha dificuldade, eu, eu, e a gente vai entrar na questão futura aqui também, claro, fugindo da questão escatológica, você falou sobre dispensacionalismo, é, no, no intermédio do meu seminário eu fiz um ano de Palavra da Vida. Aprendi a partir lá de Tessalonicenses, a partir de Daniel, com um aluno do Charles Heide, né? Aprendi toda a doutrina dispensacionalista ali, para mim foi um momento de Pouco, né, de, de testar o que eu cria e o que eu não cria, eu entendo todo o argumento dispensacionalista, mas eu tenho algumas dificuldades, e não são dificuldades no sentido disso me separar de um dispensacionalista. Dificuldade de que sentido? Eu não entendo que a aliança da Terra, ela precisa se cumprir. Eu não entendo que a necessidade de um milênio, e eu, eu não vou entrar na questão escatológica, mas só para colocar, eu não entendo que há necessidade de um milênio, porque Cristo, ele já reina não somente espiritualmente nossos corações, mas é o reinado que o dispensacionalista defende ele é frustrado porque nações ainda se rebelam contra Cristo. Então, para mim não responde todas as questões. O que acalenta meu coração é sempre foi um único povo e sempre foi uma única aliança que se manifestou de forma progressiva em aspectos distintos. Bom, tá aí um único povo, uma única aliança. Então essa história aí você vai precisar explicar. A gente conhece bem, você vai né? precisar explicar melhor. É, e Helena Helena falou de novo Vou pedir para reforçar nessa fala, pastor Alexandre, da questão territorial, que ele, que ele reforçou ali, que ele não vê essa necessidade aí desse, dessa questão da terra. Por favor. Olha, eu acho que o, que o, que o pastor Samuel, realmente, ele já migrou da teologia sistemática para a teologia bíblica. Ele deu uma aula agora. E eu gosto, pastor, porque é mais fácil o raciocínio do que você pegar um monte de textos né, e juntar eles né, e ver o seu desenvolvimento natural. E você fez isso como um excelente professor, uh, quando a gente pensa de fato uh, na questão do dispensacionalismo como um sistema interpretativo da Bíblia, eu concordo com você. O dispensacionalismo não responde tudo, e, e, e algumas coisas ainda está aberto para discussão uhum. dentro do dispensacionalismo. Mas, no meu modo de ver, comparando os outros métodos, é que ele responde mais e dá mais satisfação para a ânsia do coração do homem que é justamente. Eu acho que Deus fez de propósito esse negócio de catologia para a gente estar tá vindo aqui, não é? tá, tá, na, tá na TV, porque esse é o assunto que está realmente palpitando o coração do crente. Porque Sim. olha as coisas que estão acontecendo ao nosso redor, as profecias elas estão se impondo diante de nós. É o que eu digo, a profecia ela se impõe diante do intérprete. Sim. A gente não tem como dizer, não sei. O que nós temos que dizer é, vou pesquisar. Vou buscar outros métodos de interpretação que possam ser mais satisfatórios. Quer dizer que eu vou responder tudo, mas de forma alguma, né? Porque a sabedoria de Deus é muito mais elevada do que a nossa. Mas são essas coisas que nos faz, então, é, nos dedicar a uma vida de santidade, de oração, de serviço, porque a gente sabe que lá na frente a gente vai estar diante do Rei Todo-Poderoso, Todo Glorioso. Então, quando a gente olha para isso, nós temos inúmeros textos bíblicos que não dá para espiritualizar. E ele não é da alegoria, como eu também não sou. Nós, nós, nós acreditamos que essa aqui é a palavra de Deus. Né? É, então, ficam muitos textos que, que parece poesia, mas que têm ali um, um, um fundo narrativo também, esperando o momento para se cumprir. E são justamente, como você disse, a aliança da terra que vai cumprir grande parte disso. Uh, e é o milênio que é necessário, mas o milênio também é a mesma condição de um mundo ideal, sem a presença de Satanás, mas com um homem pecador, que a gente tem lá a condição do Éden, antes do pecado, depois do pecado e, e a rebeldia, a rebelião. Como que Deus trabalhou essa questão? Né? Então o milênio é isso: é para a gente experimentar aquilo, o um mundo perfeito, né? que que, que cai entre nós, os socialistas pensam, né, que acho que eles vão fazer, não concordo. Acho que sistema nenhum político humano é capaz, por isso que ele tem que vir e reinar. Então, respondendo essa questão da terra. Israel está em 10% daquilo que Deus prometeu para eles e eles estão dispostos de abrir mão da terra para ter, sabe o quê? Paz, que é a palavra que a gente mais ouve lá em Israel, Shalom. Shalom é ótimo, serve para bom dia, boa tarde, boa noite oi tchau. Você falou xalão, já está tá, tá se comunicando em Israel. Eles querem isso, eles estão buscando isso. E vai chegar esse momento. Alguém né, vai propor, com condições políticas, <coughs> econômicas e militar, para isso. E aí nós sabemos o desenrolar, está lá no apocalipse, nós não vamos entrar. Porém, já que eu tenho mais uns minutinhos... E, e é um minuto só. Um minuto? Um minutinho não, um <coughs> per minuto. Perfeito. É, eu citei, mas eu acho que posso é, ler, né? Romanos 11, 25, porque não quero, irmãos, que ignoreis este segredo, para que não presumais de vós mesmos. Para que ele está falando? Para a igreja, que o endurecimento vem em parte sobre Israel, um outro grupo, né? até que a plenitude dos gentios haja entrar as nações. Então, são três grupos, como a gente viu lá em 1 Coríntios, e aí? 10, 32. E assim todo Israel será salvo, como está escrito, desse ano virá o libertador e desviará de Jacó as impiedades. E esta será a minha aliança com eles quando eu tirar os seus pecados. O que falta para a nação de Israel, para qualquer nação, qualquer povo, a questão do pecado que o pastor citou lá do Gênesis. Que é o que nós estamos aguardando. Eu vou precisar para o intervalo. Gente, desculpa. Tinha 20 minutos, mas passou mais rápido que. Nossa, é ligeiro mesmo. gente devia ter falado <laughs> que tinha 20 minutos, né, pastor? Fala, fala que tempo, a gente fica tranquila, né? É. Não fala isso, meu pastor? Passou muito rápido. É, é, é ligeiro. E, e o próximo bloco é mais apertado ainda, o controle tem que ser mais rígido. Tá certo. Mas, ó, no próximo bloco ainda considerações finais e conclusão pra você que nos acompanha. Vamos finalizando esse bloco com dois recadinhos. Primeiro da grade Academia Teológica da Graça de Deus, anota aí o telefone. Código 11-315-0819. Quer estudar teologia, quer se aprofundar no conhecimento das escrituras sagradas, se preparar né, para o trabalho do reino, no seu ministério, para aprimorar ah, os seus dons e talentos, procure pela Agrade. Amanhã, na hora comercial, você liga, tira as suas dúvidas e vem fazer parte do time da Agrade. Além disso, redes sociais da RIT aqui para você. Vem conhecer a programação, vem conhecer o nosso conteúdo, vem fazer parte da família RIT. Eu tenho certeza que você vai curtir a nossa programação vai parar de zapiar, de trocar de canal aí direto, vai ficar aqui, porque aqui tem programação de qualidade preparada para você e para toda a sua família. Intervalo rápido, hoje não só vai, mas na sequência nós já estaremos de volta. Estamos de volta com o Vejam só. Intervalo bem rapidinho ah, na nossa conversa de hoje. É, hoje falando sobre Israel, a igreja, os planos de Deus, duas instituições, uma só, uma aliança. Bom, tudo isso tem. E no primeiro bloco, você com certeza aprendeu demais. Mas agora nesse bloco, o pastor Alexandre Dutra e o Reverendo Samuel Ribeiro vão ter a oportunidade de fazer as considerações finais e a aplicação para você. Inclusive, como a gente estourou um pouquinho do primeiro bloco, Nesse bloco, nós vamos fazer diferente. Eu não vou nem chamar as fotos, peço perdão ao é pessoal que, que enviou, que participou, mas a gente deixa para o programa porra. de amanhã para dar tempo da gente falar. É, eu queria ver as fotos. Ah, é, eu, eu sei, eu também gosto, mas se, se colocar as fotos, não dá tempo de vocês falarem. E Falou nós vamos mesmo. ouvir vocês falando primeiro, tá bom? E aí, antes de encerrar, a gente coloca o resultado da enquete. Então, quatro minutos para cada um, para as considerações finais e conclusão. A reverendo Samuel começa, já que no primeiro bloco o pastor Alexandre começou. O pastor Alexandre vai ter a honra, então, de finalizar o programa de hoje. Por favor, meu irmão, quatro minutos. Eu queria concluir, então, com aquilo que a Confissão de Fé de Westminster fala sobre a igreja, né? Olhando para Nicéia 325, que foi decidida em Nicéia, e olhando para João 17, a oração sacerdotal, né? Diz o seguinte: a igreja católica universal, que é invisível, consta do número total dos eleitos que já foram, dos que agora são dos que ainda serão em um só corpo, sob Cristo, sua, seu cabeça. Ele é expo, ela é a esposa, o corpo, a plenitude daquele que cumpre tudo em todas as coisas, fazendo uma menção clara e a oração sacerdotal que diz, é por eles que eu rogo, não rogo pelo mundo, mas por aqueles que me deste, porque são teus, não rogo somente por estes, mas por aqueles que vieram vierem a crer em mim por intermédio da sua palavra, a fim de que todos sejam um. Nós entendemos que trata-se de um único povo, que sim, a, a ideia da terra se cumpre na eternidade ali no Novo Céu e Nova Terra, nessa terra transformada. Nós cremos que até Jerusalém será aí transformado. Não tenho dificuldade se o povo se reunir ali em Jerusalém, uma Jerusalém transformada, Eu não tenho dificuldade alguma com isso. E creio que esse reinado presencial de Cristo acontecerá exatamente nesse momento. Mas, para além dessas discussões, o importante é que a palavra nos diz que nós temos que crer no Senhor, temos que nos arrepender dos nossos pecados mediante a ação do Espírito Santo para que sejamos então inseridos ou despertados nesse número de eleitos, né? Para que se complete aí a, a medida dos eleitos. E creio que sim haverá um momento que Deus tratará com Israel não como um povo separado, mas que haverá um momento, e eu não vou saber explicar, mas olhando para Romanos 11, ah, que Deus ele vai trazer uma conversão até considerável no meio do povo de Deus, e tanto que os catecismos de Westminster ele vai nos dizer quando trata do Pai Nosso, das orações, que nós devemos interceder pela salvação de Israel. E nós temos de fato feito isso, temos orado, intercedido para que também pessoas que estão ali no meio de Israel conheçam o Senhor, sejam transformados pelo Senhor, porque deles vêm os oráculos, os profetas, a igreja nasce em Israel, não somente no Antigo Testamento, mas aquilo que nós vemos ali em ato, ela é inicialmente judaica e depois ela se espalha pelo mundo inteiro, e oramos para que em algum momento os judeus sejam novamente tratados pela palavra do Senhor. E aí nós temos um mistério eu acho que tem questões que a Bíblia ela realmente se cala, não tem muito como discutir. É, e a gente precisa descansar o nosso coração nisso, né? É que eu, eu, particularmente, gosto quando o reformado entra no mistério. Não é sempre, né? Não é, é sempre. O mistério de Paulo, né? Não... Paulo usa a palavra mistério num outro contexto, em outra conotação, né? Mas não é sempre que você vai ver aí em casa um reformado falando em mistério. É raro no, no discurso, por isso que eu. É. Peguei de, de novo Mas aí. Mas usa não... várias vezes em Efésios a palavra sim, mistério. Ah, ele gosta Deus, desses mistérios. Deus, né? Mistérios sem bons, sem não de... diferentes. <risos> né? <risos> é boa. Ó, pastor Reverendo Samuel, obrigado, meu irmão, pelo não. carinho, por novamente estar aqui no Vejam Só. Sempre uma alegria recebê-lo. A gente aprende bastante com o irmão. Os contatos que o Reverendo Samuel disponibilizou então aí para você lá no nosso perfil oficial do Instagram. Chega por lá para conhecer um pouquinho melhor do ministério do irmão. E, obviamente, se possível, siga a página, curta lá os conteúdos também, é, para poder dar visibilidade ao trabalho do, do nosso irmão por lá também. Obrigado, meu irmão, pelo carinho. Vamos lá, pastor Alexandre, quatro minutinhos também, por mão, para as considerações finais. Hein? Eu também marquei aqui para concluir com essa linha de pensamento do, do pastor Samuel. Né? Eu acho que, depois da, da morte, sepultamento, ressurreição de Cristo, a mensagem é ir para todo mundo e pregar o evangelho. A toda, a toda a criatura, começando em Jerusalém, primeiro aos judeus e também aos gentios. Então, concordamos com essa parte do evangelho que é o que salva, não é verdade? Mas eu quero citar aqui um comentário do, do David Hutch: ele diz o seguinte, ah, que alguns cristãos queiram negar os propósitos divinos para Israel é tão além da nossa compreensão. Igualmente inacreditável é que, através da história, Israel tenha rejeitado o Senhor Deus e as bênçãos que ele lhe dá. Então, realmente, nós estamos aí no mistério, né? Agora, é claro, a questão da, da escatologia, que é tão fascinante que realmente é, desperta na gente a fé, a curiosidade e a buscar a, a compreensão, tem coisas que a gente entra no campo da especulação e podemos discutir, podemos né, achar, pesquisar, buscar entender. Porém, não dá para dogmatizar. Então, realmente, tem coisas que a gente, opa, não dá para ir além do que está escrito, como nos ensinou o apóstolo Paulo. Mas eu também quero aproveitar e dizer que, quanto ao futuro ah, da, da igreja, nós sabemos, né? O Senhor virá nos buscar. Estaremos para sempre com Ele. Aliás, Ele está preparando um lugar para a gente. Eu acho que Ele está uhum. fazendo um bom trabalho. Tem quase dois mil anos, né? É por isso que não vão encontrar ruas de ouro. Então, imagina as mansões celestiais lá. Só que para Deus, um mil anos é como um dia, sim, então para Ele não é tanto tempo assim, né? Sem dúvida. Mas estamos aqui para ser esse testemunho. Quantas nações, elas também terão um encontro com o Senhor, lá no Vale da Decisão. Né? E elas vão ter que decidir se elas vão crer no único Deus vivo e verdadeiro no Deus de Abraão, Isaac e Jacó ou nos seus deuses, ou em si mesmos como deuses é o momento que nós estamos vivendo, o homem está fazendo de si mesmo o seu próprio deus, né? E quanto ao futuro de Israel diz respeito ao estabelecimento da nova aliança baseada na eleição dos patriarcas e na purificação dos pecados da nação, Jeremias 31 e Romanos 11:27. E a garantia de um futuro glorioso de Israel está baseada nos dons e vocação sem arrependimento da parte de Deus que está lá em Romanos capítulo 11 Versículo 29. São essas instituições que Deus criou para a sua glória e para o seu louvor que nós precisamos entender e saber onde estamos para ser uma benção maior cada dia nas mãos do Senhor. Obrigado, Deus abençoe. Vamos para Israel com a caravana Amigos de seu, E não deixe de adquirir o livro Israel, a Igreja o Mundo e encontros notáveis com Jesus para abençoar a sua vida. Shalom, Deus abençoe a todos. Esses foram os livros que a gente, inclusive, mostrou logo no começo do programa que você pode entrar em contato uh, nos contatos que o pastor Alexandre disponibilizou e que estão todos salvos lá no nosso perfil oficial do Instagram, no arroba programa Vejam Só. Inclusive, você mandou uma mensagem lá para pegar as informações aí, para essa, essa caravana para Israel aí. O pastor Alexandre já estava querendo convencer a gente que ia ir lá também, para ver se a gente para de ser aliancista, né, pastor? É lá que converte? É, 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 eu acho que é lá, é lá. é lá <laughs> Brincadeiras à parte, é claro, lá que acontece claro. um monte de coisa, Tudo porque... Lá. Impressionante aquele lugar. E eu, e, e eu não desacredito de fato. Principalmente pelo aspecto que o irmão mencionou na sua fala, ah, de essa visita dar ao texto bíblico cheiro, cores, um visual. Então, assim, acho que transforma. Para quem é apaixonado pelo estudo das Sagradas Escrituras, é, não chega nem a ser uma peregrinação, né? Chega a ser uma visualização. É, uma coisa é você ler o que é descrito de sobre, é... Né? outra coisa é você ver com os próprios olhos. É, exatamente, é isso. sim. É, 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 um, é, um, é uma ida quase que obrigatória por isso para você realmente observar isso, visualizar isso e sentir tudo isso. Então, é. Bom, aí já é, outra, é outro programa, né? Outra coisa. <laughs> Vamos colocar aí na, na, na tela o resultado da nossa enquete, por favor? Perguntamos lá sobre o papel de Israel ah, nos planos divinos, né? E vamos ver o resultado? 55% é escolheram a opção que Israel ainda tem um papel no plano divino, uma reconstrução profética. 31% escolheram a opção não, ou seja, a igreja hoje é que, faz, que é o um papel principal né, nesse plano. E 14% é responderam: não tenho certeza, não, não sei opinar, ainda estou em dúvida, preciso aprofundar melhor. Espero que o programa tenha contribuído para essa reflexão aí para vocês e, obviamente, para você que já tinha um lado, possa ter pensado um pouquinho e avançado aí no seu conhecimento. Quero agradecer a todo mundo que votou, que participou. Precisamos encerrar a edição de hoje que o nosso tempo já se esgotou. Mas amanhã, o vejo Só sol estará de volta. Mais uma edição preparada para abençoar a sua vida. Um forte abraço e até a próxima.